Pegar um travesseiro aqui, meu filho. Vai suar. Bora, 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 bora. Chegou. É, rapaz, a história se acabou com o Pendas X. Vou matar que cara pinga. Vou passar da UV. Rapaziada, já clica pra seguir que puder seguir aí, virar saber da bucha dela. Essa roupa aqui, mano. Eu estou indo cabo da gente. Tamo junto, deixa o like, rapaz. Quero ver 40 mil likes aí. Bora que bora, velho. Olha, tomou 300, ele morreu. Cara, para de ser ruim, cara. Ah, pira aí que eu começo. Tirei 300, cara, ele morreu. Jogo sempre. Joga, joga assim. Falta botar aqui e joga ruxar, não. Ruxar não, né? Nossa, imagina a sete bala, hein, mano. Caraca, rapaz. Pula. Duvido, tem um. Pula. Pula que eu pulo. Pula que eu pulo. Duvido, vai. Duvido, pula. No 3. Vai. Eu e tu. Não, pula aí. Vai, vai. No 3, se tu não pular, vai levar hate. Zoom, vai. 1, 2, 3. De novo, vai. 1, 2, 3. De novo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cara, isso aqui tá muito favorável pra mim, não, hein, parceiro. Vai se trocar, cara. Deu 3 peitos em mim, cara. Vai jogar assim, cara, vai jogar o jogo. Você tava quebra o colete, unzão. Valeu pro superchat aí, mano. O Paulo Davi, tamo junto. Salve pro Davi aí, o monstro. Olha só, capa, mano. O que dá só um beijo, filho. Pode começar a chorar. First blood. Espera pra tirar lixãozão. Que nada príncipe. É mérito meu, nada é mérito meu, Nelson. Vagabundão. Junto, bora aqui, bora. Quero ver 40 mil likes aí, rapaziada. Vai ter 3 em 3. Tamo junto, tem que ser nós. Vocês estão piadistas hoje, hein, filho. Piadistas hoje, hein. Rela que eu rilo, filho. Rela que eu rilo. Nossa.
Esperou e pinga. Segundo. Por que chora? Segundo, prima. Tamo junto, meu parceiro. É pedir muito, mano. 450 pra ter que levar o dinheiro pra mulher. Ruxando o inimigo. Travei! Travei! Mata não! Mata não! Não! Horrível, só que é assim. Peraí, parceiro, calma aí, gelo não. Olha, horrível, horrível! Olha ele jogando, cara. Ele mesmo se prendeu e falou que eu prendi ele. Ele mesmo se prendeu. Horrível! Você mesmo se prendeu, cara. Eu sou o que mais ganhei até hoje, vou fazer o quê? Foda, né? Ah, mas eu ganhei junto com você, né, cara? Foi. Não, eu joguei com o Elton, joguei com o God Elite, mas quem ganhou mais? Eu joguei vários com você também. Mas quem ganhou mais foi a Lenny, cara. Foi. Ou você ganhou só de que esse pack foi ganhou lá? Ah, tô perdendo pra complexo, cara. Tá, é Deus que eu lembrei. É verdade, a Lenny tá invicta ainda. Progressivo e mano. Tô ruim hoje, hein, mano. Tô ruim, não tô dando aqueles capa concentrado. Não é lagado, só fica com o delay de pegar as coisas, mas. Só bota em live. Mas é bugado, porque meu filho não tá morto, né? Mas é bugado. É pra ficar assim. Meu Deus, cara, só peito, cara. Olha o capa que ele deu aí. First blood. Olha o capo que ele me deu, rapaz. Aí, olha o capo que ele me deu. Ai, mano, olha esse cara jogando. Tem choro. Hoje eu tô pra dar peito. Não sei de print, irmão. Eu não sei de nada, irmão. Eu tô tomar na boca, moleque. Morri. Vai tomar um brau-brau. Sabe que vai lembrar o brau-brau. Vai, meu irmão. Brau-brau. Pedração. Eu tô só. Brau. Ah, meu Deus. Amassado. Cara, te deu um capa bonito, hein? Mas como é que eu não matei? Eu vou querer parar de jogar querendo dar satisfatório, cara. Porque, na moral... Eu tive satisfatório, só que tu morreu. Cara, mano, ridículo esse cara jogando, cara. Salve, Sam. Porque, e aí, pode comprar aí, cara. Tá comprando aqui. Porque se foi, irmão. Aí, first blood. Tem um satisfatório, mas não foi aquele satisfatório. Já chamei, eu falei, eu ganhei uma estratégia 2 mil. Não, tô falando de quantas vezes eu ganhei nessa fase que eu tô jogando. Ah, mas do mesmo jeito, até agora o pai voltou pro X1. Mas eu ganhei umas 15 partidas, cara, tô perto. Agora eu tô ruim. Olha isso, cara. Manda peito! Olha ele jogando aqui. Esse cara é muito... Troca nunca, né, rapaz? Ele é foda. 7x2. Não, só quero não. 7x2. Tá bom, tem um print 7x0. 7x2. Vou pegar print 7x0, hein? 7x2. Ainda voltei pra quitar. 7x2. 7x0. Cadê agora? Agora você quer dar pro saco logo. Não tem ninguém pra jogar. Não, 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 não